Olá, amigos do Toque de Vida! Um jovem piloto experimentava um monomotor muito frágil, uma daquelas sucatas usadas na Segunda Guerra Mundial, mas que ainda tinha condições de voar. Ao levantar o voo, ouviu um ruído vindo debaixo do seu assento. Era um rato, que roía uma das mangueiras que dava sustentação para o avião permanecer nas alturas. Preocupado, pensou em retornar ao aeroporto para se livrar do seu incômodo e perigoso passageiro. Mas lembrou-se de que, devido à altura, o rato logo morreria sufocado. Então, voou cada vez mais alto e notou que os ruídos que estavam colocando em risco a sua viagem tinham acabado, conseguindo assim fazer sua arrojada aventura ao redor do mundo, que era o seu grande alvo. Moral da história: se alguém ameaçá-lo, voe cada vez mais alto. Se alguém criticá-lo, voe cada vez mais alto. Se alguém tentar destruí-lo por inveja e fofocas, voe cada vez mais alto. E por fim, se alguém cometer alguma injustiça com você, voe cada vez mais alto. Sabe por quê? Ameaçadores, críticos, invejosos e injustos são iguais aos ratos. Eles não resistem às grandes alturas. Este foi o nosso Toque de Vida de hoje.